E aí galera, boa noite. Chegando aqui na igreja, abri a mesa de som. Essa daqui é a nossa sala de som, né? Simples, mas estamos aí. E aí, beleza? Bem, essa daqui é a nossa, um dos equalizadores, né? Vocês estão percebendo. A nossa mesa que está tampada. O computador que ajuda bastante. Essa daqui é a nossa mesa antiga. Estamos para vender, que é uma Behringer. É uma Behringer até boa, só que eu não aconselho muito não essa marca. Estão vendendo ela usada no valor de R$ 1.800. Nosso ar-condicionadinho, né? Essa daqui é a nossa famosa MG32 de 14 Flex. Vocês podem ver aí, ó. Uma mesa boa. Eu aconselho, comecei mexendo nessa mesa, é uma mesa muito boa, eu gosto dela. Aqui embaixo, como vocês podem ver, tem a cabaiada toda. Esse daqui é nossos rádios comunicadores, aqui onde fica as nossas pilhas carregando, né? E aqui a gente fez uma ligação direta, onde apertando esse botão, que vocês estão vendo aqui, ó, a gente aperta esse botão, ele já liga todas as PAs. A gente tem hoje 2 PAs, foi tirado as outras, olha, não dá pra ver muito. Aí, com o simples botão aqui, a gente consegue ligar, ó, já apertou, já era. Vamos ver o que mais. Vamos ligar a mesa agora, né? Aqui atrás. Ligou, já era, faz um barulhinho, tudo certo. Daqui a pouco eu mostro como equalizar. Aqui, nossos retornos internos, né? Onde a gente apertando o botão aqui consegue ouvir aqui dentro a voz individual ou instrumento individual. Deixa eu abrir aqui. Como a gente pode ver aqui, né? É um canal básico, né, das mesas, com o ganho, que é como se fosse um geral do canal, né? Com o ganho você aumenta o canal todo, só que não aconselho deixar ele muito alto, pois ele descontorce o som um pouco. Esse aqui é o agudo, médio agudo, o médio e o grave. Todo mundo sabe, né? O agudo serve para deixar a voz mais suave, uma voz mais fina, né? Para quem tem uma voz mais grossa, é sempre bom deixar o agudo nesse nível aqui. Uma voz um pouco mais aguda, como de mulher principalmente. Esse nível mais ou menos, o médio sempre deixa ele na altura mínima. Grave, aqui é nossos retornos. A gente trabalha com 4 retornos, sendo o retorno lá de trás, para os músicos, lá atrásão, retorno do púlpito,